Mas acho que as pessoas fortes, né, as pessoas que gostam de jogar o jogo, né, elas precisam depois fazer uma frente única, tá? Pra ficar fortão e dominar a porra toda, tá? E dominar os outros blocos tudo, bater de frente mesmo, ter um PVP, né? Tomara que isso aconteça, né? Essa é a minha esperança. Vamos ver quando desenrolar do jogo. Porque o jogo tá acontecendo o seguinte com o jogo, né? O jogo ele tá se afinando cada vez mais, né? Cada vez mais a gente vai separando as pessoas que querem jogar o jogo, né? Que estão jogando o jogo mesmo, né? Que ainda estão se divertindo, né? Estão querendo alguma coisa das pessoas que não ligaram pro jogo, né? Que só acharam que ia ganhar dinheiro, né? Ou já desestimularam, né? Que só queria picuinha, só queria mamã, né? E essa afinilação, né? Essas pessoas que vão saindo e as pessoas que vão ficando cada vez, cara, mais saudável o jogo, eu acho, sabe? O jogo tá ficando cada vez mais saudável, pô. As brigas cada vez vai ser mais feroz, né? Porque vai ser briga com pessoas que realmente sabem o que tá fazendo, né? Com pessoas que querem jogar, né? O Vaninho não quitou, não. O Vaninho, ele pegou o Maniac, né? Cara, eu acredito, velho, que a TA2, esse conteúdo vai tudo chegar agora, tá? Tudo chega esse mês, viu? Eu estava rank 800 do jogo, hoje tô no 629. Será que a galera saiu do jogo? Ou você ficou um pouco mais forte? Não, ô Megas, eu não tentei botar a bússola mais 3 não, Megas. Eu não tentei não, tá? Eu não tentei, viu? Eu não tentei colocar. Porque eu tô farmando por enquanto no mais 7, né? Então eu não vi motivo pra tentar botar a bússola no 3. Você acha que eu devo? Eu tô até com 8 mil moedas aqui de desempenho, né? A próxima bússola é de 15 mil. O preço tá diminuindo cada vez mais. Então não sei se eu devo, né? Eu não sei mesmo. Ó, o Nicolas vendeu a bússola dele. O Nicolas tinha colocado mais 3 a 10 mil. Vendeu a 10 mil. Ó, safado, não quis baixar. Só não faz greve puro muro. Vou te agradecer algo de discordar. Só ser paciente que as coisas se ajeitam. Mas você... Ô, Vitor, você me vê fazendo live há quanto tempo? Me vê no jogo há quanto tempo? Fala pra mim. Eu fiquei na guild lá há quanto tempo? Você me viu, né? Quantas oportunidades você me viu de eu sair da guild de coisas boas até me oferecendo e eu não sair? Cara, eu sou isso que vocês veem, né, velho? Eu sou essa pessoa, entendeu? Eu não tenho uma máscara, não tenho nada. Eu sou isso mesmo, cara. Eu tenho um problema de cabeça, né? Porque eu não consigo... mentir, né? Se eu mentir, eu vou me embolar, né? Eu tenho dislexia, eu tenho várias coisas, né? E cara, eu sou isso, velho. Então, não é uma coisa que eu tenha como mudar. É isso que eu sou, velho, né? Eu tive mesmo motivo agora, né? Não foi bem uma pulada de muro, né? Porque eu acho, né, que vai todo mundo ficar junto e tal, mas eu escolhi isso, né? Por causa de algumas coisas que aconteceram, né? Que não precisa eu ficar entrando em detalhe em tudo. Né? Eu ainda tenho muita consideração pela rapaziada lá da guild, tá? Mais uma vez eu falo, tem muita gente lá que eu gosto muito. Eu sei que tem uma galerinha, né, que possivelmente não gosta de mim mesmo, né? Mas tem muita gente, cara, que é bacana, né? E isso, velho, o jogo é pra ser jogado, né? Desde a época lá atrás, né, que eu já tô de boa com o jogo, velho. Já, tipo, não tem um picuinha, nem intriga, tá ligado? Sei lá, velho. Acho que quem acompanha, você mesmo que acompanha, sabe como eu sou, velho. Galerinha, trazendo aqui pra vocês o webshop do Night Pros, que tem os pacotes com o melhor custo-benefício, cheio de diamante, cheio de vocação, cheio de buff, cheio de pergaminho de progressão também. Você que não conhece essa loja, ela tem os melhores pacotes com os benefícios e agora você pode comprar com desconto. Ah, com quem? Trovax. Para quem não conhece, exclamação Trovax, tem o link do Discord dele. Galera do Mira já conhece.